cena é corriqueira. A gente vê o tempo todo por aí e nem liga. Mas de perto, todo mundo tem uma boa história de amor para contar. Todo segundo domingo do mês tem uma feira gastronômica lá na nossa pracinha. E aí eu estava com umas amigas sentada. E por coincidência, uma delas era conhecida dele. Aí eles foram conversar e ele falou: olha, eu tô aqui sozinha. Aí contou que ele tava, que a mulher dele tinha falecido, né? Aí essa amiga dele falou: então vou te apresentar a minha amiga, que também é viúva. Quando a gente encontra pessoas que ficam com boa companhia, que de alegre, pessoas como a gente também, vem fazer, somar com a gente e dividir a gente um pouco da tristeza e que passa para ser uma alegria. A gente conversa, ri muito, um amor maduro, que não tem tanta implicância, sabe? Aquelas coisinhas, não existe isso. A gente entende mais o outro e vamos levando e tá ótimo. Vida boa que segue, vida nova, fôlego novo. Primeiro dia dos namorados juntos? É. Mal começou o namoro, assim, a gente já pensa no futuro, sabe? Vocês estão há quanto tempo juntos? Agora tem uma semana. De namoro? De namoro. E como é que tá esse comecinho? Tá bom. No começo tudo é maravilhoso, né? Como é que foi o primeiro encontro? Foi bom. Foi meio assim, não foi aquele encontro, porque a gente acabou de se conhecer, foi meio simples. Engraçado. Como eu sou tímida demais, hein? Eu fiquei meio mais caladinha. Aí foi começando a dar certo. E ela correspondeu? Correspondeu. Eu estudo muito. Tenho uma aula o dia todo, quase todo dia. Até mais ou menos é quando dá um tempo, é no horário do almoço, No final do dia, no final de semana, quando dá. Vai ser muito bom passar esse dia do namorado com você. Primeiro de muitos. Quando eu vi ela, foi amor à primeira vista. Né, que apesar de ter tantas mulheres, mas ela foi uma que me chamou bastante a atenção. Até no primeiro encontro eu falei assim: tem alguma coisa em você que me chama a atenção e eu não sei o que que é. E aí ele disse: mas o que que é? Insisti em perguntar e eu não sabia o que que era, né? Nem explicar. Eu falei pra ela que amava ela. E ela falou logo assim, pouco tempo de... Aí eu disse: não sei porquê, mas sabia que eu te amo. Ela ficou meio assim, cismada e então... tal. Mas graças a Deus a gente está até hoje, né? Nessa jornada estamos há 15 anos juntos. E ela ainda diz: ah, amor, mas eu mudei. Eu disse: não, mas continua para mim sendo o mais lindo. Continua sendo o amor da minha vida, na verdade. É muito trabalhador, muito carinhoso. Você é apaixonada nele ainda? Corta essa parte, hein? Vai ser o número 15. 15º dia dos namorados. Eu creio que vai ser melhores do que os passados. Cada vez mais procurando melhorar mais. Ainda agora a gente passou ali, viu um casal de idoso ali. Aí ela falou: olha, filha, tem que tomar um exemplo daquele casal ali. Um casal de idoso ali sentado no banco da praça. Vocês vão ficar velhinhos juntos? Ah, se Deus quiser, sim. Eu estou aposentado, tranquilo. A atividade principal é namorar. Eu sempre fui uma pessoa feliz, mas agora eu tô mais. Agora uma homenagem a todos os apaixonados de plantão. Um poema do Lucão, que é goiano. Entro no amor como quem entra no mar. Primeiro, molho só as minhas pernas. Depois, quando penso em molhar a cintura, uma onda maior molha todas as minhas certezas e me mostra que o amor nunca foi só uma onda, mas um mar inteiro.